Bate o dedinho ali, mano. Eu terminei de cortar o cabelo aqui, como vocês podem ver, tô bonitão. A ideia é fazer uma música com objetos normais. Tava vendo que tem um monte de coisa aqui, tipo, vou tentar gravar uns áudios, vou ver se consigo fazer a porra de uma música. É nóis.